Fala turma, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Hoje nós vamos aprender sobre as LTAs e LTBs e entender através da análise da EZTEC, EZTC3, que é uma empresa aí de construção. Vamos entender como que funciona essa, o LTA e o LTB e como nós aplicamos isso nas, nas nossas análises técnicas. Mas antes, nós vamos entender se essa empresa aí ela está com um preço bom de compra, com um preço bom para fazer um Position Trade, que é uma operação que dura alguns meses, algumas semanas. Então vamos lá para a tela do computador para nós entendermos como que funciona. Nós vamos acessar aqui o site do Status Invest e pesquisar aqui o EZTC3. EZTC 3. A ETC é uma empresa, aí como eu disse, de construção, participação e incorporação imobiliária. E quando nós olhamos aqui alguns indicadores, como por exemplo o meu PL, nós observamos que o PL da empresa está abaixo de 10. Indica que essa empresa está assim com um preço bom. Ou seja, eu demoraria, se eu investisse o meu dinheiro, eu demoraria aproximadamente 9 anos e alguns meses para receber esse dinheiro através do lucro desta empresa. Quando nós observamos o meu PVP, nós observamos que essa empresa tem um patrimônio equivalente ao preço que ela está no mercado. Ela não está sendo supervalorizada pelo mercado e não está sendo desvalorizada. Se ela vendesse todo o seu patrimônio, é equivalente ao preço que ela está de mercado. Ou seja, isso é ideal para nossa compra nos position trade, até mesmo no swing trade, e inclusive para quem gosta do Valor Investing. Eu gostaria de chamar a atenção para vocês para uma situação aqui. A nossa dívida líquida sobre o EBITDA, ela está em negativo. Então, há, há duas possibilidades. Primeira, essa empresa possui menos dívida, ou seja, ela possui mais caixa do que dívida, ou seja, ela está quitada com suas dívidas e, por isso, ela possui um resultado financeiro bom, ou está com o seu EBITDA, o seu operacional ruim, porque um EBITDA negativo indica um operacional ruim ruim. O EBITDA é o lucro antes dos juros, impostos, a depreciação e a amortização e ele negativo indica que essa empresa está com operacional ruim. Então nós devemos antes de investir para por exemplo um buy and hold, um longuíssimo prazo analisar se essa empresa ela está com caixa positivo, dívidas negativas. Mas aqui, como nós estamos verificando para um Position Trade, uma comparação um pouco mais curta, isso indica que ela está com um PL e um PVP ideal para fazermos um Position Trade. Claro, nós devemos sempre ficar atentos, sempre nós devemos colocar stops curtos com alvos longos, ok? Para evitar grandes perdas, inclusive perdas inaceitáveis. Então, observem isso. Analisem o balanço patrimonial da empresa caso você queira investir por um longuíssimo prazo. Beleza? Então vamos entender agora o preço dela no gráfico. Mas antes, eu gostaria de pedir você: se inscreve aqui no nosso canal, já deixa o seu like, ativa o sininho para notificações e se ficar qualquer dúvida ou você quiser que a gente analise uma outra ação, você já pode deixar aqui nos comentários que eu tenho o maior prazer de fazer essa análise para vocês, beleza? Então vamos entender o seguinte. Vamos aprender o que, que é uma linha de tendência de alta? Turma, linha de tendência de alta é uma linha que ela acompanha a tendência. Então, vamos, vamos dar um exemplo seguinte. Se o preço ele está fazendo esse movimento aqui, deixa eu só pegar uma parte em branco aqui do nosso, do nosso gráfico, para vocês entenderem. Então, se o preço ele está fazendo isso aqui, subindo, descendo, fazendo topos e fundos mais altos do que o topo e fundo anterior. Então, esse preço dessa ação, ela está em uma tendência de alta, sendo acompanhado pela nossa linha de tendência de alta, ou seja, a nossa LTA. Então, para isso que serve a nossa LTA, para nós indicarmos a tendência dessa empresa para um longo, médio ou até mesmo curto prazo para nós fazermos as nossas Operações de swing trade, mas vamos supor que essa empresa ao invés de subir ela está fazendo topos e fundos descendentes turma automaticamente isso nos indica que essa empresa ela está esta empresa ela está com uma linha de tendência de baixo ou seja uma l. T B. Quando nós traçamos ela aqui, podemos observar que ela está em uma linha de tendência de baixa. Isso nos indica que essa empresa ela está em uma tendência de baixa, seja para um curto prazo, um médio prazo ou até mesmo um longo prazo. É importante entender o seguinte: tanto na minha linha de tendência de alta quanto na minha linha de tendência de baixa, elas funcionam como importante suporte. E resistência, ou seja, na minha linha de tendência de baixa, o preço ele vai tentar romper por diversas vezes e nem sempre vai conseguir, porque vão entrar vendedores que irão jogar o preço para baixo. Isso sim, essa minha linha de tendência de baixa vai funcionar como uma região de resistência, ou ela vai aquela região ali, ela vai resistir e o preço não vai conseguir transpor aquela região. O mesmo ocorre com a minha linha de tendência de alta. Por quê? Observem que o preço ele está subindo, fazendo topos e fundos mais altos do que o topo anterior. Então me forma aqui uma linha de tendência de alta. Desse modo, o preço ele vai tentar por diversas vezes romper a minha LTA, vai tentar romper, não vai conseguir e vai Voltar a subir, subiu, tentou romper novamente. Entra uma força compradora e volta a subir. É interessante falar com vocês o seguinte: o volume é proporcional. Se estou aqui em uma linha de tendência de alta, o meu volume comprador de alta, no momento que estiver subindo, vai ser um volume positivo, um volume acima da média. Se o momento ele estiver fazendo correção, Vai ser um, um movimento negativo ou seja um movimento de poucos vendedores e de maior comprador porque chega aqui neste ponto aqui o preço ele vai reverter vai entrar vai tocar na minha linha aqui nesse caso a minha linha de suporte e vai voltar a subir porque vai entrar uma força compradora com um grande volume financeiro beleza então a minha linha de tendência de alta ela funciona aqui como um suporte a minha linha de tendência de baixa Funcionam como uma resistência do preço. Ok? Vamos olhar isso aqui no gráfico, entender isso aqui melhor no gráfico. Vejam o seguinte: observem que em um longo prazo, quando nós afastamos o gráfico, vou até colocar aqui um gráfico mensal, observem que o preço ele está fazendo topos e fundos. Mais altos do que o anterior. Fez um topo, fez um novo topo, fez um fundo e agora fez um novo topo e começou a corrigir. Vamos observar que a nossa linha de tendência de alta, o preço aqui, ele está fazendo, está fazendo uma LTA, ou seja, está acompanhando a linha de tendência de alta. Observem o que eu havia dito. Deixa eu colocar aqui para ficar mais fácil de entender observem o que eu havia dito o preço ele vem toca tenta romper mas não consegue a minha LTA e o é interessante olha ele vem subiu voltou chegou próximo da minha linha de tendência de alta entrou um volume comprador um volume alto e jogou o preço para cima novamente corrigiu entrou um volume comprador um volume acima da média um volume, volume comprador e continuou subindo. Só que agora o preço ele começou a romper, ele conseguiu inclusive romper a minha linha de tendência de alta. E quando nós vamos para o nosso gráfico semanal, nós vamos para o nosso gráfico semanal, isso é mais notório. Observe que o preço ele veio, ele tentou romper, uma vez chegou próximo, não conseguiu romper, voltou a subir, entrou um volume mais um interessante, turma. É o seguinte, observe que agora o volume é um volume mais vendedor um volume observe que é um volume em vermelho ou seja um volume vendedor entrou um volume comprador no momento que ele fez uma correção mas foi um volume baixo caiu novamente com um volume vendedor mais alto e tocou novamente na minha linha de tendência de alto até o momento que ele conseguiu romper Fez um pequeno recuo e continua aqui em uma tendência de alta. E agora, nesse momento, ele faz, inclusive, uma congestão. Um período de congestão, que é basicamente aqui. Inclusive, esse período de congestão, nós podemos traçar não um retângulo, mas até mesmo um triângulo. Ascendente. Beleza? Então é basicamente isso. A nossa linha de tendência de alta ela funciona aí como uma região de suporte e a linha de tendência de baixa funciona como uma resistência. Observem o que eu estou dizendo para você é o seguinte: olha, agora ela entrou em uma tendência de baixo de médio prazo. Observem que o preço das ações estão caindo. E aqui formou-se então uma linha de tendência de baixa. O preço está chegando, está tentando subir, mas não consegue. O preço vem, fez um topo, fez um fundo, encostou na nossa linha de tendência de alta, de baixa na verdade, LTB, voltou a cair. Tentou subir com baixo volume até o momento que ele veio e rompeu a minha linha de tendência de alta. Isso faz com que nós verificamos que o preço agora ele entrou em uma tendência de baixa de curto prazo. Chamo a atenção de vocês para o seguinte: nós observamos aqui uma figura gráfica muito importante, que é um triângulo descendente, ou seja, indicando a confirmação. Caso esse triângulo venha a ser rompido, porque ele está o preço está vindo, subindo, descendo, e caso esse triângulo venha a ser rompido, ele pode fazer um recuo aqui e continuar caindo, então não vejo um momento adequado para fazer uma compra desses ativos, do ativo aqui da EZTC, EZTEC3. Então, inclusive, isso nos indica que aquela dúvida que nós estávamos lá sobre a dívida líquida e o EBITDA, Pode ser que nós não analisamos a nossa o ebitda, nós não analisamos a dívida líquida dela, mas pode ser que o resultado negativo ali pode estar sendo afetado pelo lucro que um pode ser estar afetado pelo ebitda que tá, possivelmente está negativo, OK? Então vamos ficar atento, a empresa é uma empresa aí que ela está aí não está sofrendo um ágio ou seja, o mercado não está supervalorizando ela, ela está com PL abaixo de 10, mas nós devemos observar que ela entrou em uma, linha, uma tendência de baixa de médio prazo. Isso indica que ela pode sim cair mais. Então, entendemos aí o que é uma linha de tendência de alta e o que é uma linha de tendência de baixa. E observamos que o preço, a EZTC3, ela não está em um bom momento de compra. Beleza? Então, turma! Se você não segue o nosso canal, aproveita já segue aqui, se inscreve no nosso canal, deixa o seu like aqui nesse vídeo se você gostou, se foi uma boa análise para você e já clica no sininho aqui para ativar as notificações e comenta aqui se você gostou ou se não gostou do nosso vídeo. Grande abraço e até a próxima, até a próxima análise.